Bom dia! Pessoal, a gente dormiu aqui na Argentina mais um dia. Estamos em... La Cruz. La Cruz, uma cidade aqui da Argentina. E estamos... E aqui pertence a Corrientes. Sim, é a província de Corrientes. Isso. Estamos de frente para o rio Uruguai. Quer ver? Vou mostrar para vocês. Na verdade, eu já até mostrei no início do vídeo, né? Mas estamos aqui... Daqui a pouquinho eu vou dar uma pescada, mas antes vamos fazer um almoço aqui pra gente poder almoçar. Como hoje a gente não quer muita guerra com ninguém, hoje a gente vai fazer só um macarrão com carne. E esse macarrão é muito bom. Esse macarrão aqui é da Argentina. Ganhamos da Bia, mas do Gabriel. A gente ganhou esse macarrão lá no Rio de Janeiro, da Bia, mas do Gabriel, do ProLife. Esse macarrão é muito bom. Muito bom. Eu gostei dele. Não vi dele aqui pra comprar ainda. Talvez lá, a gente ache em Buenos Aires. Província. Será que ele é da Argentina? É. Muito bom. Vamos fazer um almoço aqui. Daqui a pouco a gente vai dar uma pescada. Ver se eu pego pelo menos 2 tubarão aqui. Ó. Se você pegar pelo menos um lambari, tá bom. Dizem que tem muito surubim no rio aqui. Então vou ver se eu pego pelo menos 4. Ah, que lambari? Sou pescador de lambari, não? Lambari eu pescava lá em Minas, lá quando a gente ia lá pra pescar. Aqui é só tubarão. Ah, eita. Engraçado que a Kombi, não sei se é por causa do isolante que a gente usou, a Kombi fica tipo um bloqueador de sinal, que a gente abre a porta, pega sinal, pega 4G, ótimo. Fecha a porta, H. 3G, G. Até mesmo pra Wi-Fi, às vezes a gente tá conectado com Wi-Fi, alguns Wi-Fi. E aí a gente abre a porta, o Wi-Fi vem e entra. Fecha a porta, o Wi-Fi. Acaba o Wi-Fi. Se a gente estiver longe, né? Se a gente estiver próximo até funciona. Mas longe... Eu acho que é o isolamento que a gente fez. Não sei, não sei. Fica tipo um bloqueador de sinal. Aí a gente tá cozinhando de porta fechada, sem internet. Aí abre a porta, tem internet. Que doideira. O macarrão ficou bem caprichado, bem recheado. A gente tá botando um queijinho aqui por cima. Muito bom. Servidos. E pessoal, e uma coisa que a gente tá sentindo é a receptividade das pessoas aqui na Argentina com a gente, né? A família tá aqui indo embora. Despedimos deles. Mas vai ficar. Adiós! Mas vai ficar um pouquinho com a gente. Mas todos que a gente está encontrando são muito receptivos, são muito carinhosos com a gente. Então tá de parabéns a recepção. Tá aprendendo muito também. Sim, sim. Um pouquinho da cultura deles, um pouquinho de cada um. Então cada um que a gente encontra, a gente deixa um pouquinho de nós e também recebe um pouquinho deles. Pessoal, a gente vai fazer uma pescaria aqui no rio Uruguai. Ver se sai pelo menos 4 dourados pra gente assar ele hoje aqui na brasa. Vamos pescar com... Que foi? Eu vou ficar aqui só agora. Tá vendo aí? Tá vendo? É por isso que eu não vou pegar nada. Eu trago um pé frio desse pra vir pescar junto comigo. Aí, você vê. Nem comecei a pescar, já tá gorando que não vai pegar nada. Agora vamos ver. Vou pegar, mas calma. Vambora. Pé frio. Creio em Deus, Pai. Vamos pescar com arroz e com milho. A gente pega uns lambari pra gente iscar ele. Ver se pega uns dourados, né? Uhum, vai dar muito. Vai pegar muito. Aí, ó, Igor mudou aqui de lugar. Ele tava ali, não pegou nada. Vamos ver se agora ele pega alguma coisa aqui. Ver se hoje tem lambari pra gente comer fritinho. Tem muito tempo que a gente não come, não tem? Sou pescador de lambari, não? Lambari. Lambari é só pra fazer isso, cara. Ah, tá. Você quer pegar um dourado? É, ué. Entendi. Pra isso. Lambari eu já peguei, tá aí pulando pro chão fora. Ah, entendi, não tinha visto. Chegar, não tem para. Tem lógica. Esse pé cresceu. Aí, ó, pegou. Isso é o quê? Lambari? Lambari. Mas você falou que não é de pescar lambari? Não, mas que é a isco, ué. Ah, tá. O peixe vai pegar ainda. Ah, entendi. É só aperitivo. Então ele pegou 2 peixes, pessoal.
Ele já pegou um tanto aqui. Os peixes estão até fugindo. É só chegar perto pra ver. Não tem para de uma hora pra outra. Creio em Deus, Pai. Misericórdia. Ó, tava beliscando, era muito. A Tati chegou, parou. Deus é Pai. Eu acho que Igor pegou um dourado. Pelo menos é grande. Ah, agarrou. Calma, vai conseguir. Nossa! Agarrou. É uma raia. Hã? É uma raia. É uma raia. É, pelo menos era grande. Ó, que bitela, ó. E agora? Vou ter que cortar? Tadinha, tá? Eu tava com expectativa que era um dourado. Oh. Tô até feliz. Você consegue tirar um pouquinho pra fora? Vamos ver se dá pra ver. Ou é pesada? Nossa! É um raio. Hum? É pra tirar isso, né? Igor pegou um peixão, só que foi uma raia. Não é foi o dourado. Olha. Mete o ferrão, ó. Ó, ó, ó. Agora tá tranquilo. É, agora acalmou. Tô tentando virar ela aqui pra tirar o anzol. O anzol da boca dela. Mas ela é pesada. Não consegui soltar o anzol, tirar o anzol, porque ela engoliu o anzol. Mas consegui pelo menos libertar ela para ir embora. Pelo menos salvei o chumbo. Bem feito, bem feito. Aí, ó, morreu a caça. Foi jogar o urucubaca em mim, foi pisar aqui, ó. Tornou até o coco de barro. O chinelo virou. Ai, Deus. Vai, dessa vez sem atolar no barro. Aí, ó, parabéns. A marca do pezinho da Cinderela aqui. Ó, o pezinho da Cinderela. Tá igual de um ogro. Com efeito, hein? Com efeito, que presepada. Olha o pôr do sol, como que tá bonito. Quando você pega raia, já é sinal que já a pescaria já pode já parar. Acabou. Chega, já pegamos muito peixe já. Vou limpar aqui e vamos tentar fritar eles aqui mesmo. Pessoal, esse aqui foi o resultado da nossa pescaria, ó. Uns lambari. E olha o tamanhozão desse lambari aqui. Isso é lambari? Ó, eu acho que é. Olha. Um normal e o desse aqui. Olha. Que bitelo. Grandinho. Bem bitelo. Vamos tratar aqui pra gente poder comer na janta hoje. Os peixes já estão tratados. Fazer só uns retalhos nele aqui para entrar o tempero. Você pega para mim um sal com alho para fazer, por favor? Sim. Fubá já tá indo, tá? Já. Vou catar umas lenhas ali, vou furentar ele lá embaixo. Porque senão a gente dorme aqui com cheiro de gordura. Que não dá certo. O problema é também que a panela vai ficar daquele naipe também. Passada, tá, gente? É. Bom, isso né? É mais fácil. Tem tempo que eu não como lambarizinho frito, viu? Desde que a gente saiu lá de Minas, eu não. É mesmo? Não como lambari frita. E é bom demais, viu? Aí, pessoal, tem uma parrilha aqui de fazer churrasco. Catamos umas lenhas aqui e vamos tacar um fogo aqui pra gente fritar esse peixe. Jogar as madeiras velhas aqui embaixo, passar um detergente na panela e sambar fogo. Tá no meio das minhas gravações, tá?
Agora sim, ó, tá pegando fogo. Pelo menos os papéis estavam, né? Filho, eu sou técnico, perito em acampamento. Sou quase um escoteiro. Pessoal, pra quem não sabe, olha, quando você for fritar na lenha, passa um pouquinho de detergente no fundo da panela. Ela vai pretear, mas depois na hora de lavar vai ficar fácil de lavar. Certo, auxiliar de Certinho. Fritura? Pega Parabéns. O óleo. Parabéns. Oh, tá aqui o óleo. Pegou um papel. Ó, agora pegou fogo. Agora ficou bonito. Tá quase bom. Que beleza. Tá frio ainda. Focando, menino. Ó. Rapidinho. Tá quente, tá? Tem um cavalo relinchando ali. O cavalo tá rindo aqui. Ó, ficou até bonita a fogueira. É São João, São João. Delícia, tá bom. E o fogo tá potente. Tá. Desce uma carne também, hein? Podia me jogar de uma vez. E a primeira fornada tá saindo. Olha. Tá bonito, viu? Cheirando. Tá. O fogo tá lambendo. Tá também. Tá vendo? Se não é eu pra garantir o alimento de hoje. É, hoje você proveu o alimento. Hoje teve erro, não. E ficou bom, viu? Esse aqui tem que queimar. Mas tá bom. Uma delícia. Ó. Bom que a Tati vai ficar só filmando. Não, eu vou comer também. Pronto, já fritamos o peixe, já limpamos as vasilhas, já apagamos já a fogueira. Tudo, já tomamos banho. Já estamos deitados. Isso. A gente tem que aproveitar essas oportunidades, esses lugares assim, para a gente poder fazer essas coisas. Porque não é sempre que a gente consegue conciliar tudo num lugar só. Ah. Porque fritar peixe aqui dentro da Kombi é horrível, complicado. Por mais que a gente limpe, pós, mas mesmo assim o cheiro não fica bom. O negócio é fazer do lado de fora. É. Então é a oportunidade, assim, pra gente fazer isso, é esses lugares. Pelo que a gente já viu em alguns relatos de alguns viajantes, e também aqui no aplicativo que a gente usa, aqui na Argentina, pelo menos ao norte da Argentina, não sei, ao sul, tem muitos lugares assim, campings municipais, balneários, lugares que com parrilha, com banheiro, com energia. Gramado. É. Tem muitos lugares aqui assim. Então, eu acredito que a gente vai ter mais oportunidades igual essa. Não sei ao sul, né? Também pelo menos ao norte, a gente tá olhando aqui no aplicativo que a gente usa e tem vários lugares assim. E bom que, como já é cultura deles, então a gente, nós vimos que tem tanto os campings pagos, que não são tão caros, e os campings gratuitos também. E vimos que tem bastante. É. Então, a gente vai poder aproveitar muito. O pessoal aqui gosta de um churrasco, viu? É. Vou te falar a verdade de ser. Gosta de uma parrilha, de um assado. É. A gente ainda nem não experimentou a carne ainda, né? Nada. Porque o pessoal fala que a carne ainda de boi aqui é muito boa. A gente até agora não experimentou. Não, pra falar que a gente não comeu, a gente comprou só carne moída. Sim, é, só. Carne moída, mas... Mas não é a mesma coisa, a gente quer experimentar o bife mesmo, a carne em si. Depois vamos comprar pra fazer. Mas, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Isso. Deixe seu comentário, sua opinião. O nosso muito obrigado. Valeu e... Fui!